Isaac and his mother lived alone in a small house on a hill. Isaac kept to himself, drawing pictures and playing with his toys as his mom watched Christian broadcasts on the television. Life was simple, and they were both happy. That was until the day Isaac's mom heard a voice from above. Your son has become corrupted by sin. He needs to be saved. I will do my best to save him, my lord, Isaac's mother replied, rushing into Isaac's room, removing all that was evil from his life. Again, the voice called to her. Isaac's soul is still corrupt. He needs to be cut off from all that is evil in this world and confess his sins. I will follow your instructions, Lord. I have faith in thee, Isaac's mother replied, as she locked Isaac in his room, away from the evils of the world. One last time, Isaac's mom heard the voice of God calling to her. You've done as I've asked, but I still question your devotion to me. To prove your faith, I will ask one more thing of you. Yes, Lord, anything, Isaac's mother begged. To prove your love and devotion, I require a sacrifice. Your son, Isaac, will be this sacrifice. Go into his room and end his life as an offering to me to prove you love me above all else. Yes, Lord, she replied, grabbing a butcher's knife from the kitchen. Isaac, watching through a crack in his door, trembled in fear. Scrambling around his room to find a hiding place, he noticed a trap door to the basement hidden under his rug. Without hesitation, he flung open the hatch, just as his mother burst through his door and threw himself down into the unknown depths below. Fala rapaziada, aqui é Cícero do canal Cicerossauro. Resolvi criar esse novo quadro aqui no canal, porque como a gente tem passado muito tempo em casa aí, nessa quarentena, comecei a rejogar alguns jogos aqui e pensei em compartilhar também com vocês. Se gostar desse tipo de conteúdo, não esquece de se inscrever e já deixa um like no vídeo para continuar trazendo outros jogos aqui para o canal. O primeiro jogo que eu quis trazer é o The Binding of Isaac. Ele é um jogo independente do gênero roguelike, criado e desenvolvido por Florian Hinsley e também Edwin McMillan, que é o criador do Super Meat Boy. O jogo foi lançado para PC em 2011. É um jogo inspirado na história bíblica de Isaac, talvez você já tenha percebido isso na introdução do jogo. Escolhi esse jogo porque ele não precisa de um PC muito bom para jogar e nem de muita experiência com jogos, sendo relativamente fácil de aprender os comandos, mas isso não significa que seja um jogo fácil de jogar. Ele é um jogo eletrônico, visto de cima para baixo, no estilo Dungeon Crawl, de ação e aventura, que usa sprites bidimensionais. O jogador controla Isaac, ou um dos 6 personagens desbloqueáveis, explorando as masmorras localizadas no porão da casa de Isaac. O jogador deve lutar contra monstros em um quarto, usando suas próprias lágrimas como arma em cada andar do porão. É necessário derrotar todos os inimigos antes de prosseguir para a próxima sala. Uma vez limpa, ela permanecerá livre, permitindo que o jogador volte para traçar o seu caminho para o próximo nível, embora não é possível retornar uma vez que isso aconteça. Ao longo do caminho, o jogador pode coletar dinheiro para comprar objetos em lojas, chaves para destrancar quartos e baús, e bombas que danificam inimigos e abrem passagens secretas. É um jogo que, conforme você avança, vai progredindo no nível de dificuldade. Não tem grandes segredos para aprender a jogar. O próprio jogo já tem um tutorial na entrada, indicando os possíveis movimentos e ataques do jogador, assim como quando surgem novos itens, como poderes e pílulas. Também há um aviso na tela, indicando como usar aquele determinado item. O que deixa o jogo sempre divertido é porque, como os itens e inimigos são gerados de maneira aleatória, quando você morre, não vai jogar a mesma partida que a partida anterior. As partidas sempre mudam e você pode encontrar coisas novas, não deixando o jogo ficar maçante. Então é isso, pessoal. Espero que tenham gostado do vídeo. Não esqueça de se inscrever, deixar o like. Até o próximo vídeo. Um abraço.